aumentar a massa magra, melhorar as suas condições cognitivas, que diz respeito à sua memória, aos seus neurônios, melhorar a sua performance, porque você está ingerindo gorduras boas, gorduras mono e poliinsaturada. Do que eu estou falando? Eu estou falando do alimento mais rico em nutrientes do mundo, o segundo melhor, que é o ovo. É o ovo, o ovo. E além disso, hoje é uma das proteínas mais completas que você tem. E além de ser completa, é uma das proteínas mais baratas que você tem. E ela vem encapsulada, guardadinha, bonitinha ali na casca. É só você comer o seu ovo para adquirir essas propriedades. Tem uma substância muito legal no ovo que se chama colina. A colina, dentro do teu corpo, ela dá origem a várias moléculas importantes para o seu corpo. Então, meu amigo, o ovo é um dos melhores alimentos para você comer no dia a dia. E não me venha com essa de que ovo é perigoso para você ter doenças cardíacas. Não, senhoras e senhores, não é. A maior parte da gordura do ovo é gordura mono e poliinsaturada, são gorduras boas. Ele tem colesterol, mas o seu corpo sabe trabalhar para dosar o colesterol. O ovo não é um bandido, ele é um mocinho. Você pode procurar os estudos sérios, estudo sério, que não tem comprometimento com verba de ninguém para você mentir em nome do dinheiro. Procure os estudos sérios que você vai ver que o ovo, ele não é o vilão que o pessoal fala.